Oi pessoal, sou o CCRBR. Eu estou atendendo o pedido de um amigo aí do adicionado que eu tenho na PSN, que é o perdido, que ele pediu para mostrar um carro GT500. Então estou mostrando aí a configuração. Aerodinâmica em 30 dianteira, 55 traseira. Lembrando que ele está com capacidade original 501 cavalos. Regulador de potência do motor está em 100%. Sistema de admissão não dá para mexer em nada, porque ele já vem. Escapamento de titânio, toda a configuração original. Turbo, eu comprei um turbo nível 3, que ele fica com 629 cavalos. Mas aí, o teste, como ele é GT500, eu mal mexo na configuração do carro. Eu deixo ele no básico mesmo e deixo o padrão. Caixa de velocidades, ele já vem também com totalmente ajustável, fica com essa configuração aí que vocês estão vendo. Velocidade máxima em 350, relação final de caixa em 3255. Primeira marcha em 3259, a segunda 2206, terceira 1716, quarta 1389, quinta 1140 e sexta marcha 905. A transmissão, que é o LSD, tá em, dá um zoom aqui, binário inicial 8, sensibilidade de aceleração 60, sensibilidade de freio, travagem, né, no 5. Lembrando que ele é um carro com tração traseira. A suspensão, que é o mais importante, a maioria das pessoas acham que a suspensão que é o que manda nesse jogo, né? Em modos de tunar o carro, digamos assim. A altura está em menos 2, a traseira eu subi 1, um ponto. O ajuste das molas em 16.0 dianteira, traseira 13.0. Os amortecedores, a extensão do amortecedor, o tamanho em 8,6. A compreensão dele em 4,8. As barras anti-rolamento em 4 e 6. Agora vamos para o outro lado, que é a afinação do ângulo de cambagem do carro. Na frente 1.8, traseira 1.4. Ângulo do eixo menos 10. Ângulo do eixo traseiro 10. Positivos. E os freios, né? Algumas pessoas acham que o freio também não é importante, mas é sim para economia dos pneus durante uma prova de resistência. 5 na dianteira, 9 na traseira. Lembrando que toda a configuração original do carro está aqui. Deixa a base aí da configuração. Ele está com 503 cavalos, 1.100 de peso. E o PP dele, os pontos de performance, em 605. Então é isso. Espero ter ajudado aí a todo mundo. Esse, lembrando que esse setup geral que estou postando agora serve para base de todos os carros GT500, tá? E o perdido aí que me pediu para postar essa configuração, pediu também do Yellow Hat, que é o GT500. Então esse serve para base de todos, que vai mudar só alguma coisa dependendo de cada um. E pediu também um carro GT300. O GT300 eu já postei, que é o Arta Garaia, que está no blog da GT Racers, o link, e também no canal do YouTube, CCRBR, que é o segundo canal, ou G de Lacerda, GDE Lacerda, tudo junto. Já busco também o meu primeiro canal, que tem alguns vídeos adicionados. Então é isso, perdido, tá aí seu vídeo, espero ter ajudado, treina bastante aí, lembrando que esse carro tá com configuração muito boa, somente não exagerar na saída de curva, porque der uma aceleradinha a mais, ele vai rodar aí e vai complicar para depois recuperar as posições. Então é isso, obrigado por ter assistido, valeu, qualquer coisa comentem, postem, fiquem à vontade, um abraço, até mais.